Tum tum na na na, tum na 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 na. A Peregrinação é um dos livros mais complexos da literatura portuguesa e a vida do seu autor, Fernão Mendes Pinto, uma das mais aventureiras e viajadas de sempre. O que encontramos na Peregrinação? Viagens, história, geografia, um pouco de gastronomia, gente comum, a vida de todos os dias. Um documentário sobre a Peregrinação permite múltiplas abordagens. Nós não quisemos fechar-nos num itinerário seguindo a obra ou numa biografia seguindo o autor. Quisemos, isso sim, lançar pistas, abrir portas, chamar a atenção para essas múltiplas abordagens. Vamos ver a seguir. É, portanto, um pouco de viagem, um pouco de história, geografia, gastronomia, gente comum, a vida de todos os dias. Nasce em Montemor-o-Velho. Muda-se para Lisboa. Embarca para o Oriente. Estabelece-se em Malaca. Primeiro português no Japão. Primeiro encontro com Francisco Xavier. Ingressa na Ordem dos Jesuítas. Presença em Macau. Abandona a Ordem dos Jesuítas. Regressa a Portugal. Inicia a escrever A Peregrinação. Falece na sua quinta em Almada. Publicação póstuma da Peregrinação. Uma capital com 1000 anos de existência. Ainda Portugal era uma província muçulmana quando Hanoi foi fundada, no ano 1010. Na altura em que Mendes Pinto andou a viajar pelo Oriente, Hanoi chamava-se Thang Long e o Vietnã era conhecido na Europa pelo nome de Reino da Cochinchina. Várias vezes destruída por chineses, franceses e americanos, hoje resta muito pouco aqui que seja genuinamente antigo. Mesmo assim, Hanoi é uma das capitais mais fascinantes e carismáticas do Oriente. Hanoi is going to be 1,000 years old, the year 1010. Hanoi was chosen as the not an old kingdom. It's a capital. It's a head of dragon of Vietnam. So it's from then to now. They change, you know, times change and many dynasties they change, but they keep the same location. On the 16th century, with the Pinto, he came here. At that time, it's the, we call it Golden Age. Trading between Vietnam and other countries in Western countries is more open. Hanoi, you used to be, and now it is the center of culture. The center of education, the center of politics, the center of music, of arts, of everything. And so that used to be, and now it still to be. Entre o Extremo Oriente e o Sudeste Asiático, entre o Pacífico e o Índico, desde tempos imemoriais a navegação teve que aproveitar uma artéria marítima que acompanhava a costa do Vietnã.
Fernão Mendes Pinto terá navegado por esta artéria inúmeras vezes, contactando os povos, os portos, as cidades desta região que ele conhecia pelo nome de Conchinchina.